Como é que é, pessoal? Daqui é o Silvio e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pois é, desta vez um jogo diferente no canal, Rocket League, um jogo que está disponível em várias plataformas, na Xbox One, se não estou em erro, PS4 e PC, na Steam, amigos, já está disponível também para vocês comprarem. Para quem tem PS Plus na PS4, podem sacar, está gratuito, entre aspas, para quem tem PS Plus. Por isso, não percam tempo, amigos. Lembrando, Silas, quem informou deste jogo foi o Akawa, com o nosso subscritor. Diz: como é que é, Silas? Já viste o novo jogo que saiu? Rocket League é bastante divertido e está grátis na PS Plus. Eu conselho sempre para vocês mesmos. Obrigado, Akawa. E vejo que o Silas está sempre atento aos subscritores. Um conselho. E o Silas adorou imenso ao jogo, respondendo mais concretamente à tua resposta. O Silas fez apenas um jogo e gostei imenso. Vamos ver. Temos ali o nível 2. Como podem ver, o Silas subiu logo mal. Ganhei. Consegui ganhar muito por culpa dos meus companheiros, não por mim. Isto são jogos que duram cerca de 5 minutos. Não sei se 10 minutos. Acho que nem chega a isso. São jogos que podem. Depende do resultado, porque acho que é. Não, é o tempo. Exatamente. É por tempo, independentemente do resultado. Depois pode haver prolongamento. Ou não? Amigos, temos vários modos. Temos jogar online. Foi o que o Silvio fez. Foi encontrar uma partida online e joguei. Muito rápido de encontrar. Temos também aqui uma partida de exibição. Um modo mais simples. Tipo match. Tipo quick match no FIFA, por exemplo. Temos aqui um modo temporada também. Isto aqui tem várias coisas. Que é 1x1, 2x2, 3x3, 4x4. Amigos, tem várias dificuldades. Isto aqui é um modo carreira, vá. De Rocket League. Aí também tem aqui várias. Também tem aqui o cena do treino. Opções, o que é que nós temos para aqui? Inverter, controles, dirigir para a frente, para acelerar, para trás, marcha atrás, saltar no X, impulso na bola, que é tipo nitro, derrapar no quadrado, ignorar replay, rolamento aéreo, focar na bola, vista traseira, pontuações. São várias opções, amigos, que nós vamos depois aplicá-las em jogo. Vocês vão estar atentos a essa situation. Ok. Vamos arrancar, amigos. Vamos aqui à garagem. Muito importante. Temos edição, podendo desbloquear constantemente coisas, amigos. O Silas desbloqueou logo uma, que foi esta. Vou já mostrar aqui do fim. Esta aqui, chapéu de cereja, por exemplo. Podemos pôr aqui o chapéu. Não fica muito bem no meu carro, por isso o Silas não vai pôr. Mas temos aqui várias coisas para desbloquear. O jogo ainda saiu só agora. Temos aqui também os nitros para pôr nos carros. Olha aqui, brutal. Ainda temos muitos para desbloquear. Temos as bandeiras dos países. Vocês podem pôr, amigos. O Silas já pôs a bandeira de Portugal, como é óbvio. Temos aqui os pneus, olhem aqui. Isto aqui não pelo aspecto, não é que cada pneu dê mais ou menos ao carro, não, amigos. Tem a ver com o aspecto visual apenas, por gosto. Vocês vão ter também a oportunidade de desbloquear mais pneus. Também temos aqui a cor. O Silas joga assim na equipa azul e joga assim na equipa laranja. Não tem muita lógica, né? Mas é um pouco diferente do habitual. Ok, também tem aqui, por exemplo, podem fazer marcas no carro. Olhem aqui, se tem este das riscas, vocês podem pôr aqui estas estrelas, este aqui, estas chamas, e mais desbloqueados, e mais skins vocês vão poder desbloquear no futuro. Depois também tem os carros, amigos. Vocês também podem alterar os carros, ou não sei, em princípio, se calhar podemos editar cada, não sei, amigos. Se agora está com este e é o que mais gosto também. Ou vocês começam também no início do jogo. Bem, vamos arrancar, amigos, sem perder mais tempo. Está explicado o básico do jogo, acho eu. Digam depois, se quiserem mais, que vocês tragam um vídeo ou outra aleatória de Rocket League. Posso trazer, não sei. Depende do feedback, amigos. Já sabem, deixem aquele apoio, aquele likezão. Vídeo diferente no canal também faz bem às vezes, amigos. Não sei, sempre o mesmo. Vamos fazer o quê, amigos? Vamos jogar uma partida online, encontrar a partida. Vamos lá com os viciadores todos. Vocês podem ter logo aqui um quick. É tipo quick match, amigos. Tem ali duelo. Padrão, 3x3. Podes pedir 1x1, 2x2, 3x3, 4x4. Depois tens duelo individual, equipes duplas. Isto tem a ver com classificado. Ah, ok. Porque provavelmente há jogos não classificados e jogos classificados. Mas não nos vamos meter nisso para já. Temos aqui regiões. Vocês têm que. Começam com estas 4. Vocês chegam aqui e tiram. Deixam só a Europa. E metam encontrar partida. Que isto é. Pelo menos foi há bocadinho rapidíssimo. E deverá ser da mesma forma. Há uma coisa que eu achei estranha, que é nas opções já a hipótese de. Isso já vos vai mostrar. Isso já vos vai mostrar. Vamos arrancar já para jogo. Mabacantas. Isto é um conceito, é um jogo de carros a jogar à bola, basicamente. Uma luta frenética, como eles dizem. Olha aqui os meus. Já estamos ali 3, 4, 5, falta um.
Enquanto isto não arranca, amigos, olhem aqui. Opções, aqui nos vários. Olhem aqui. Desabilitar jogo entre plataformas diferentes. Será que é possível jogar entre plataformas? Será que eu estou a jogar com os jogadores do PC, por exemplo, amigos? Fica a pergunta. Se me souberem responder. Está a começar, é 5 minutos. O Silvio vai se divertir. Vocês também se vão divertir com certeza a ver isto. Oh my god. O Silvio nunca consegue chegar em primeira à bola. Não sei porquê. Ainda não percebi muito bem. Onde é que está a bola? Oh my god. Vocês carregar no triângulo, estão sempre constantemente a olhar para a bola. Olha, olha, já vão marcar o primeiro, olha. Golo. Oh my god. Um grande remate, meu. Eu acho que isto é bots. Eu acho que tipo, isto começa com 6 players online e depois acho que os jogadores acabam por sair, não sei bem. Oh, eu não tenho nitro suficiente para chegar lá. Oh my god, e vai a bola outra vez. Bora, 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 Silvio. Acredita. Nós temos que passar aqui por cima destas bases para ganhar aquele nitro. Oh, agora ganhei 12. Ah, Silvio, sério? Vocês também podem saltar aqui no X, olhem. Podem saltar assim, ó. No X, saltam. Ah, sério? Já mandaram pelos ares? Pumba! Ah, sério? Anda, bola. Olha, olha, mas eu estava a jogar para eles. Então aquilo é a baliza deles, Shields. Oh my god. Zé, a baliza azul é da equipa azul, como é óbvio. Mais um gol. Oh my god, será que a bola vai entrar? Não, por favor! Tira, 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 tira. Oh meu Deus, a bola anda ali. Ah, Shields, sério? O carro não se vira, Zé. O Shields é muito mau a jogar isto. Vocês já repararam, não é? E o Waiter outra vez, meu. Sério? Ah, não, fui. O Inzerco. Oh god. Jogo maluco este. Já estamos a levar 2 a 0. Não interessa, amigos. Ainda está há muito tempo. Ainda podemos. Podemos dar a volta à situação. Lá vai a bola outra vez. Eu carrego no R2. Como boneco. Eu acho estranho. É que eu estou às vezes para acelerar. Oh, e parece que tipo leve choques, meu. Oh, não, para não tocar na bola. Oh my god. Será que isto é lag, amigos? Ah, yeah, isto deve ser lag. Ui, ui. Ah, mas a bola agora está aqui. Ah, e agora que o ilho dá, meu. Lá vai a bola 3 para a nossa baliza. Oh my god. Vem, miúdo, vem, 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 bem tirado. Bem, Silvio, grande defesa agora, não? Sai, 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 sai. Aí, eu aviso, foi desviado. Olha para isto. Deve ser lag, né, amigos? Oh my god. Pumba! Bem jogado, Silvio, bem jogado. Pumba! Vai buscar. Outra, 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 outra. Aqui, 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 Silvio. Apanha isto. Oh my god, nem dá para apanhar. Impulso máximo. Ah, sério? Este gajo está a jogar para eles. Oh meu Deus, não consigo ficar na bola. Bola de uma figa, meu. Oh meu, sai da frente, meu. Aquele gajo está a jogar para eles. Oh, lá vai a bola outra vez. Vem, Silvio, vem! Ih, a bola está toda bugada, isto está cheio de lag. E só pus a Europa. Provavelmente ainda haverá problemas nos servidores. Oh, estas paragens que vocês estão a ver são problemas no servidor. Oh meu Deus. Tira a bola, Silvio, vem jogar. Ah, claro, e o computador não tem lag, ó. Oh. Aquilo já são jogadores, olha. Waiter, waiter. É o computador, amigos. O waiter marca os gols todos. Já estamos a levar 3 a 0. Oh my god. Oh meu Deus. Mas aquilo também não ajuda nada, meu. O Yuri, Yuri. Olha, olha, será? A bola não entra. Ah, entrou. Vai, 3 a 1. Nice. E olha o Yuri, Zé. O russo. Estou a jogar com russos. Não há disto, está tudo lagado. Oh. Peço que és. Arva, Silvio. Bora, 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 bora. Pumba, acho que acertei na bola agora. Ah, sério, Silvio? Sério? Ah, está quieto, meu. Como toda da porcaria, meu. E eu vou dar uma esticada. Pumba, para bater na parede e voltar. Estão a ver, amigos? A bola não sai daqui, meu. Oh, meu Deus, sai tudo aqui também, tu, meu. Olha. Aquela bandeira do quê? Do Burkina Faso?
Bora, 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 bora. Acredita, acredita, Benny. Oh my god, sai da frente, Benny. Oh, que confusão, meu. Lá vai a bola outra vez para trás. Aí, meu, sério? Vem, Silvio, vem, Silvio. Oh, meu Deus. Zé, isto não é fácil. Vocês pensam, aí, Silvio, sério? Estás a jogar bem mal. Isto não é fácil, ainda por cima com este lag. E levo porrada a todo lado. Opa. Nossa, sério? Lá vai o... Oh, meu Deus. Sai daqui, meu. O computador da tanga, meu. É o computador, é, Zé. E misérico, é o computador. Ou será que não é? Não, não é. Isto não é. É o Eiter que é o computador. Como é que se vê as classificações? Olhem aqui. Se usa o que está em último. Não tem que pontuação eu. Sério? Falta 1 minuto, mas vamos levar 4-0. Eu estou a acelerar, ó. Isto aqui parece que trava de vez em quando. No outro jogo não tive, este... não tive assim. Vem, Silvio. Oh, já deu uma cacetada para a baliza, meu. Aí vai ele a correr. Aí passa por tudo. Oh, marquei gol na própria baliza, não? Não, foi o Final Fantasy. E a que tareia que vamos levar, Zé. Eu meti o Nitro ali. Pumba! Ele bateu em mim. És mesmo trapalhão, Silvio, não és? A bola começa do lado deles, ó. Pumba, consegui dar. Ah, sério? Esse jogo é divertidíssimo. E se tiverem amigos a jogar, acho que ainda melhor. Não sei. Aí, meu, é este Ben. Viram aquele Ben outra vez? Aí, ó, Ben, vai-te esconder. Ele quer dar só na bola, não quer saber para onde é que dá a bola. Ele quer é dar na bola. Ele acertando na bola. Ah, a Yuri agora é que teve bem. Oh, meu Deus, não estou farto destes gajos. Vamos uma tareia daquelas. Há bocadinho consegui ganhar, estive a perder 3-0, conseguimos ganhar 4-3. Não por minha culpa, mas pelo computador que estava a jogar comigo e... Olha, desbloqueei um hotshot. Viram? Já desbloqueei um carro. Por exemplo, agora se vai aqui o menu principal, e, vou mandar deixar estes gajos russos e... Até aqui temos que falar com os russos. Garagem, já desbloqueamos aqui um carro. Hotshot, olhem aqui. Muito interessante, né? Vamos quitar. Para terminarmos o episódio. Ah, sim, tá bom, sim. Mas não ganhei mais nada. Aí, já estamos com um carro bem mais bacana. Espero que tenham gostado, amigos. Foi um vídeo diferente. Espero contar com o vosso apoio. Se querem mais Rocket League, escrevam hashtag Rocket. Posso saber que vocês querem mais deste jogo. O vídeo estava. O vídeo não, o jogo estava um bocadinho com lag. Deve ser das conexões, ou ainda deve estar com problemas no servidor, amigos. Mas logo logo eles devem resolver. Por isso, é um jogo bacana. Que vocês tiverem PS Plus, PS4, podem fazer download gratuitamente. Entre aspas. E é tudo, amigos. Porque isto sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e fui!